Olá pessoal, sejam bem-vindos ao News Show. Assista agora ao resumo diário da sua novela preferida. Mas antes, deixe o seu like, inscreva-se no canal e ative as notificações. Capítulo 347, quinta-feira, 12 de setembro. Após a briga com Jerry, Guilherme chega em casa ferido e seus pais ficam preocupados. Jeff ajuda Vini a estudar. Poliana tem um sonho com sua meia-irmã, Estela. Mário vira a madrugada jogando Veterna. Mirella viaja para o sítio de seus pais. Após o ocorrido em sua casa, Luísa chama Nancy para conversar. Valdisney é intimado para prestar depoimento. Com a prisão de Rato, Mosquito se une à gangue de Falcão. Para esclarecer algumas dúvidas, Poliana elabora uma lista de perguntas para Pendleton. Lorena pede para Poliana e João investigarem sobre a sombra misteriosa que viram na casa de Otto. A avó de Bento continua à procura de Ruth. Roger convence os acionistas a tomarem uma atitude quanto aos acontecimentos negativos da 11. Débora convida Marcelo para o seu casamento com Afonso. Elô é abordada pela avó de Bento e a leva para a sala de Ruth. Na casa de Pendleton, João vê a sombra de Esther por baixo da porta e o confronta.